say hello? Hi. Are you gonna play? Play more? What are you? Mas todos acreditam no futuro da nação. Que país é esse? Que país é esse? Amazonas, Paraguaiá, na Baixada Fluminense, no Mato Grosso, nas Gerais e no Nordeste, tudo em paz. Só mesmo um pouco eu descanso, mas o sangue anda solto, manchando os papéis, documentos fiéis ao descanso do patrão. As últimas para dizer. Tá tudo certo com, entre você e Deus. O problema todo é correr. Se você para de correr com o vento lá pra frente, o que acontece? Ela freia, a asa é composta de dois lados. Um lado da asa esquerda, outro lado do lado direito. Então, eu tô mais ou menos na asa de esquerda e você tá na asa direita. Se você freia, automaticamente freia uma asa direita. Então, atrapalha no voo na corrida, ok? Então, vamos treinar.
essa mão então vai estar aqui agora relaxado, ó. Não precisa funcionar assim nem me empurrar, é só apoiar, dá pra ter onde for a mão. A gente vai olhar pra forma que é de base, tá vai estar aqui, tá aqui comigo, olha só, ó. Eu falei que quando eu faz isso aqui, segura. Vou olhar pra frente e eu vou fechar, não, eu vou contar. Um, dois, três. No três a gente começa andando e vai aumentando a corrida, correto? Então olhando lá pra frente pra asa azul, eu vou contar. Vamos lá. Um, dois, três. Agora eu tenho medo, né? Agora eu tenho medo. If you quit now, we won't laugh. We're abandone.